Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Notícias Diversas. Bora aí falar de Arthur que conversa aí com os fãs, parte 1, vamos acompanhar aí. Gente, vocês não perdem por esperar aí essa trip aí da viagem. Vocês vão adorar. Tá muito maneiro. Sério, nada. Aí, eu venho pra São Paulo, fico desesperado aqui. Porque eu não conheço uma rua. Eu não conheço nada aqui. E pra vocês terem noção, eu tô do lado da Paulista. Hein? E tipo, era só vir ali. Na esquina, mas eu não conheço nada. Nada, nada, nada. Vai passar aniversário com a Sara? Vou nada, gente. Nem sei onde que a Sara tá. Sara é uma querida, mas não. Que isso, que maneiro, ó. Beatriz e o filho tem uma tatuagem igual a que eu fiz pra minha mãe. Que maneiro. Legal. O jeito que você me nota e me ignora é diferente. Tamo junto, Mônica. Pô, aniversário do Priol hoje? É hoje o aniversário dele? Vou mandar mensagem pra ele. Não, galera, o Gil, eu não vou encontrar com ele dessa vez. Né? Eu fico até domingo à noite. Domingo à noite eu volto pro Rio, né? Porque eu viajo segunda. Mas eu volto pra cá dia 28. Então aí eu vou topar com o Gil, que ele vai estar aqui e a gente vai se ver. Tá muito frio aí. Seu nariz tá com a ponta vermelhinha. É porque eu comecei a espirrar. Não, tá maluco. Eu consigo perder o carro no estacionamento. Pô, se eu sair em São Paulo sozinho, eu tô morto. Beleza? Vai encontrar a Lumena mesmo? Então, galera, eu e Lumena. Amanhã vocês vão saber, eu não vou falar não, porque eu não falo mais nada. Mas amanhã vocês vão saber. E o encontro de irmãos, Marieva quer te conhecer. A Marieva, nossa, eu tô ansioso pra conhecer ela, aquela lindinha. Eu ia hoje pra casa do Projota, mas aí acabou que apareceu uma gravação pra fazer. Acabou agora. Já tô uns 30 minutos. E aí. Acabou que não deu pra eu ir, porque amanhã cedo eu tenho compromisso e. Enfim. Quando vai ter encontro de você com a Maria, eu já falei. Arthur, que você mais sente falta do BBB? Gente. Do BBB todo. Tem como separar uma parte, uma pessoa, né? Saudade de tudo, de todos. Esperando seu rolê no K8 com a Tatá. Nossa, nem fala, ela tá me devendo um açaí. Tá trabalhando pra caramba, tá rica, vai ter que pagar meu açaí, Thaís. Tá anotado. Arthur, quer fazer uma parceria? Se liga nos meus trampos aí. E, pô, gente, fala de trabalho agora pra acabar comigo. Ai, meu pai mandando tu dormir, Dani, manda ele dormir. Que eu tô online. Tô ou em Rotiana aqui no Rio de Janeiro, ou em São Paulo. Um beijo pra Valentina, linda. Vai dormir. Não para de você já. Tô indo dormir, gente. Já já. Cadê Vitor? Ah, minha madrinha tá perguntando. Vitor tá lá em casa, eu acho. Bom, eu deixei ele na minha casa, né? Então, acho que ele tá lá. Pô, a galera quer fazer print. Aí, foi. Tá lindo demais, sabia? Não, não sabia. Mande um beijo pra Vitória. Vitória, um beijo, Vitória. Meu pai disse que vai pensar no seu caso. Saudades da sofrência que ele coloca. O que vocês acharam aí do bate-papo do Arthur? Deixe aí nos comentários. Eu quero pedir a você que ainda não é inscrito aqui no canal Notícias Diversas, se inscreva, deixe seu like e ative o sininho
para toda vez que eu postar vídeos novos, vocês estarem recebendo. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.